Ah, um minuto, gente. Eu esqueci de comentar, já tem uns vídeos gravados aqui prontos para ser lançados, só que foi tudo com o outro gravador, entendeu? Então, mano, vai ter muito ruído na tela. Mas eu vou ter que postar porque, né, não tem como eu refazer. E aí, zombies da face da terra, tudo bem? Aqui quem tá falando é o StarZW. E bem, galera, hoje estamos aqui com Paladins, jogando esse joguinho maravilhoso. Eu não sabia que tinha atualização de Natal, cara. Eu fiquei muito surpreso quando eu vi isso daqui. É, nossa, mano, tá muito bonita essa animação da neve, as partículas da neve, né? Mano, tá muito legal, velho. Eu vou aqui dar uma jogada rápido. Tô com um novo gravador. Esse vídeo aqui é só pra testar o meu novo gravador, ok? Eu comprei o Action Merilis, né? Siege. E, cara, select, vamos colocar esse bonitão aqui. Victor. O Victor. Eu botaria outro, só que eu gosto tanto do Victor, tá ligado? Sim, ele é roubado, mas eu gosto dele, velho. Eu queria muito habilitar essa coisa aqui dele, essa skin dele. Essa skin, as skins das armas também são bem maneiras, eu gostei dessa daqui, velho. Deve ser desse daqui, cara. Não sei. Os cavalos também, eu gostei desse daqui e desse daqui, desse leão gigante, velho. Gigante não. Leão de fogo. É, mano. Velho. Eu tô muito feliz de ter comprado esse gravador. Porque, cara, eu já estava com planos, muitos planos pra esse gravador, velho. Só que eu, né, não tinha dinheiro. Consegui dinheiro e comprei ele. Esse lindo gravador, o Action Merilis. Nossa, mano, tô tão ansioso. Eu espero que meu áudio não esteja bugado, que nem ficava no antigo gravador. E também eu espero que o vídeo não esteja distorcido, que nem ficava no outro gravador. Fique com ruído. Eu espero que não, né, cara? The strength of the team is each member. The strength of each member is the team. Olha, agora tá em BR. Que legal, velho. Eu ainda fico em dúvida em qual eu coloco, velho. Eu vou colocar esse aqui, o dano adicional. Eu já sabia o que significava essas porra aqui. Eu vou botar o refúgio. The battle is about to begin. É, eu tava ligado, isso aqui é dano em área, isso daqui eu não tinha parado pra ler. Quer dizer, eu sempre lia, só que eu sempre esquecia. Ok, eu vou botar isso aqui mesmo. Depois vocês me falam qual é o melhor pra poder fazer no Victor, né? Bora. Simbora, meu irmão. Eu gravaria um joguinho mais pesado, só que eu tô renderizando o vídeo aqui, né? Então, fui no Paladins, que é um jogo leve. E na verdade, não tô renderizando o vídeo, eu tô fazendo uma intro. Tá renderizando uma intro. Ó, já atingi. Ó, o cara deve estar ali. Aí, matado. Falei matado, velho. Matei, falou. Alguém me cure, alguém me cure. Deixa eu ver qual é que tá de cura aqui. Oxi, não, aí, mano. Ai, que burro. Cura, só que eu não tô. Ah, cadê? Opa, deixa eu dar uma olhada aqui. Animal! Você é burro, cara. Como você é burro? Vamos botar o S aqui. Tá. Vamos lá ajudar os carinhos. Caralho, mano. Essa bicha dá muito dano, velho. Ai, fudeu! Realmente jogar comentado. Essa bicha tá me focando, cara. Essa bicha tá me focando de um jeito que eu tô dando cu, sei lá. Falei com ela. Vamos botar mais isso aqui, porque o dano do Victor, ele é muito,
muito grande, cara. Eu fico... A primeira vez que eu joguei com ele, eu fiquei... What the fuck, velho? Que dano é esse? Dano absurdo. Só que tem uma bonequinha, cara. Eu não lembro o nome dela. Que o dano dela é bem mais absurdo do que o do Victor. Eu sabia que tinha como o dano dela... O dano de algo ser mais absurdo do que o Victor. Então, né? Vamos tirar a carregar. Surprise, motherfucker! Nem foi eu. Matei, esse aí foi eu. Ó. Vai ficar aqui, cara. Matei, foda-se. Beleza. E um confronto direto, meu amigo? Você pode ter certeza que você quer. Caralho, quanto medo, velho. Pô, isso deu pra me matar, gente? Opa! Ah, filhão! Tome! Tome, seus... Otários! Como meu grande amigo não gosta de ser chamado Otário. O Otário, né? O Hellcock. Nossa, eu tô vendo muito tiro, cara. Matei, filha! Deveria recuar? Claro que deveria. Mas eu sou... Ai! Ah, filhão! Se... Ah, se fudeu, né? Eu ia falar outra palavra aqui com si, só que eu nem sei qual palavra existe com si, né? Ok. Agora, vamos diminuir o cooldown das habilidades, porque... A granadinha é bem eficaz nessa porra aqui, velho. Quantas vezes eu morri? Quantas vezes eu morri? Matei 9 vezes, tive uma morte. Caralho, o maluco é brabo. Mas, sério, gente. Vou comentar uma coisa aqui com vocês. Eu tô jogando um jogo bem fácil. Ah, essa boneca aqui que era roubada. Eu tô jogando Paladins. Sendo que Paladins é um joguinho bem fácil, né, cara? Nem... Ih! Nem tem tanta... Tanto segredo Paladins. Overwatch tem. Eu já comprei o Overwatch, só que fica lagando o meu PC, então... Tipo assim, não é, não é um lag gigantesco, mas... Dá uma lagadinha, chatinha. Oxi, come, meu amigo. Ah, mano, não matei. Vai lá, irmão, vai lá, vai lá, vai lá. Oxi, o que ela tira, velho? Eu nem sei o que essa porra tira. Essa bicha aqui é muito roubada, cara. Essa bicha roubada. O dano que ela dá é absurdo. Gente, vem pra cá, por favor. Caralho, mano. Os caras vão lá pro time inimigo. Sabe que é aqui que tem que fazer o bagulho, tá ligado? Peguei, filhão. Tá me focando, velho. Isso, tanto cara pro cara. Tantos caras pro cara tirar e não tirar nada ali. É muito chato isso, cara. Tantos caras ficam focando, puta pariu. Só que morreu pra mim, irmão. Morre mesmo, hein? Tá ruim, filhão. Desculpa, gente, me exaltei. Ok. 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 Pra cá. Pra lá. Atirar. Aqui. Marquei, falou, irmão. Caralho. Qual é, qual é, qual é? Qual é? Que isso? Esse dano tá brabo. Tá brabo, velho. Opa, nada disso. Toma essa, filha. Acho que vai embora assim. Acho que vai embora assim. Morri.
cara tava do meu lado. Não foi ele que matou, foi outro cara. Vamos usar qual? Ok, bora usar esse aqui mesmo. Eu acho que eu botei esse nos últimos vídeos, né? Mas cara, eu sempre vou seguir essa sequência porque é uma das melhores sequências que eu já achei, tá ligado? Matei, falou! Eu tô ruim nessa outra partida aqui, nessa segunda. Não sei se é uma segunda partida, né? Não sei o que falar. Toma, toma. Eu peguei essa porra, mas não sei como é que tira um ponto. Vou tentar usar. Não consigo usar. Tem alguém ali? Não. Caralho, olha esse dano, velho. Que absurdo! Olha os caras fazem dano assim. Os dois com dano assim, tá ligado? Ó, tem um cara aqui. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Caralho, mano! Porra! Você é louco, velho! Ainda vou matar ele. Morri! O cara me matou primeiro. Ok, deixa eu aumentar o dano aqui. É a única coisa que tem pra aumentar, né, velho? Tô morrendo pra cacete agora, velho. 4 mortes. Puta que pariu, eu vou ter que parar com essa porra. Tem que parar de me sacrificar. Opa, voltei aqui. Agora já tá iniciando essa porra. Bora. Aí, foi. Voltamos. Estamos indo em direção à batalha. Caralho, velho. Olha só. Olha só. Já tira assim, tá ligado? Olha só. Então, olha esses raios de luz. Olha só esses raios de luz. Olha que bacana. Olha lá. Ele recupera a vida quando ele faz isso, velho. Já conheço essa figura. Matei. Aí, errei. Cadê? É, não consegui pegar o time certinho da mina que estava ali em cima. Estou falando um pouquinho alto. Caralho, o cara me acertou de cagaço. Cagado, viado. Toma isso. Caralho, os caras estão focando. Frio. Quer dizer, os caras não estão focando. Eita porra! Tomei. Não sei porquê, mas tomei. Que isso, cara? A mina tava tirando aonde, velho? Que mina tosca! Mina não. Sei lá se é uma mina, sei lá se é um cara. Mas o cara tava tirando aonde? Ah, foda-se. A pessoa. Vamos lá. Conseguiu. Puta que pariu, velho. Estou. Aí, matei. Não, não foi eu que matei. Matei. Não. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Falou, irmão. Morre aí. Fica parado com um viado. Tem preconceito, desculpa, gente. Opa! Acho que... Quanto essa barreira? Ela é boa demais pra... Minha granadinha pra atenção.
Aí, falou, irmão. Se eu matar ele, eu acho que quebra a retalhadeira dele. Matei. Matei nada! E morreu! Tá. Caralho, tá vendo? Essa mulher... Não, eu não tô me chocando. Porque... O cara, ela tava atirando no outro cara. Eu que apareci. Aqui. Deixa eu diminuir o cooldown novamente. Acho que mais essa aqui a gente vence, cara. Se a gente vencer essa daqui... Aí... Aí nós vence, né, porra? Aí nós ganhamos. Aqui. Amigão, você tá com uma brechinha aí solta, tá ligado? Dá pra falar. Isso. Nossa, velho, seria muito cagado se você tá fazendo isso. Deu nem tempo do cara reagir, velho. Puta que pariu. Falou. Esse cara fica... Não, vai falar merda aqui. Cadê? O cara tá aqui em cima. Não, acho que não, cara. Falou. Ah, mano, não consegui matar o cara. Mas pelo menos venceu, né? Isso, vencemos. Oxe, mais uma? Não sabia. Beleza, então vamos mais uma, né? Já que o jogo está nos dando oportunidade. Caralho, velho, eu morri 7 vezes. Para de morrer! Caralho, eu sou um merda, meu irmão! Cadê? Cadê? Olha, tem um cara do... Pera aí. Esse cara é inimigo, não era? Na verdade, o cara... Ah, os caras estão usando o mesmo personagem. E você, meu? E você? O Malu Shamburok? Amigo, você tá paradão aí, velho. Tudo bem, cara? Sai, filho da puta! É 13, porra! 13 mesmo, caralho! Sai, filho da puta! Gostei, eu quero esse 13! Ah, eu ia fazer animaçãozinha, mas não deu pra fazer. Olha o pássaro do cara aqui, velho. Que fodão. Do cara? Sei lá, da mina. Eu não sei qual é esse bicho. Olha, olha isso, velho. Os cara, o cara lá de cima já tá me focando. Ah, que mano. Oxe, não sabia que ela era. Ela que mandava esse bagulho. Caralho, foi meio remerar, viado. É bem parecido, né? A posição. Eu quero, na verdade, eu queria saber quem foi que fundou essa posição, tá ligado? Quem foi que inventou essa posição? Eu não sei se... Acho que não foi o Dragon Ball, cara. Não sei. Não tô imaginando. Vai, vai, vai. Metralha essa porra. Metralha essa filha da puta. Metralha essa filha da puta. Ah, moleque. Tá tão ferrado, cara. Não, não era mulher não, velho, era o cara. Porra. Olha isso, velho. Olha o que essa puta faz, velho. O cara tá do meu lado. Olha isso. Ah, vai tomar no teu cu, irmão, porra. Fica me focando, ah, não fode, caralho. Tá, gente, eu não sei se ele tá me focando, tá? Não sei. Ele pode... Oi! Eu não posso ficar perto desse cara, esse cara tem... Ele me joga pra puta que pariu, caralho. Vai, mata, mata, amigo! Caralho, velho, cara, demora um ano pra matar um... Que carinho! Meu Deus do céu, vai ele. Tá. Revelado? O que foi revelado? Só que eu não sei o que que porra é essa não. Líquido azul, cara. Sempre que eu tenho esse líquido azul... Quer dizer, eu adoro esse estúdio. Porra, caralho. Finalmente, né, mano? Vitória, porra. Ah, mentira, mano! Ah, não, mano. Puta que pariu. Mentira. Não, mano. Não acredito.
Olha isso, cara. Cara, ali bugadão, mano. Nossa. Cara, não deu nem tempo de reagir. Joga uma granada. Mata o cara. Se esconde. E não mostrou minha melhor jogada aqui. Com certeza não foi essa. Bem. Acho que o vídeo teste já deu, né? Acho que já podemos terminar esse videozinho, né? Certo, gente? Então, é isso, zombies. Espero que tenham gostado mais do vídeo. Se gostaram, inscrevam-se no canal. Muito obrigado pelo like. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu, falou e até a nossa próxima.